Sérgio Machado, camiseta branca, sua segunda onda, 3.50. André Luiz, camiseta vermelha, sua primeira onda, 5.17. Kaique Tomás, de amarelo, e Eric Poseidon, de azul, ainda não abriram suas contagens e compartilham a primeira prioridade. Prioridade 1. Azul e amarelo, prioridade 2, vermelha, e prioridade 3, branca.
Yeah.
Boa tarde, você já senta na cadeira? Tá bom.